Aquele grande abraço desde os Estados Unidos da América para toda a comunidade cabo-verdiana, espalhado para o mundo inteiro e, claro, também para o nosso arquipélago, nossa terra-mãe, tudo quem que está acompanhando na Cabo Verde. Nós é programa Know My Journey, hoje é edição número 7, não está no season 1. Não tens estado a falar essencialmente de música e de cultura, mas, cima como tens dito sempre, esse programa também versa a outras áreas. Hoje não também mantém a cultura. E hoje não tenho o privilégio de ter mais um convidado bem especial, mas antes não estou a fazer nos leitura do dia, que é sobre identidade. Toda gente tem uma identidade, toda gente tem um nome, também todo povo tem uma identidade, toda cultura tem seus traços identitários. Nós sabemos, músicos, não estou a defender que música que tem fronteira. Música é a única linguagem que te permite comunicar com qualquer parte do mundo. Galvão dizer uma música comunica até mais extraterrestre. É bem possível. Portanto, música realmente que tem fronteira. Mas onde é que boba é, vou dever levar boa identidade. Onde é que boba, o que vou apresentar como quem boé. Portanto, vou poder ter habilidades, sensibilidades, feeling para tocar música que é originalmente de boa cultura. Mas nada como de bobá, por sentir-me, nesse caso, um boi cabo-verdiano, bota com música que está a falar, esse é de Cabo Verde, para ter orgulho de alguém aplaudir aquele que é de Bossa. Aliás, aconteceu alguns anos atrás um evento na Washington, DC, tinha vários conjuntos a tocar de vários países, cada um tem a sua cultura, portanto era uma amostra cultural de vários países. E teve dois conjuntos de cabo-verdianos que, portanto, conjunto de cabo-verdianos residentes na América que vai participar naquele evento. Tive um conjunto que subiu na palca, ele toca só zuc, zuc, zuc. Aquele outro conjunto vai tocar música tradicional, toca funanal, toca coladeira. Aí depois, quer dizer, no momento de fazer o balanço, uma pergunta: aquele conjunto que vai tocar zuc, será que ele está a representar Cabo Verde? Portanto, essa é uma questão que foi levantado na altura e continua a ser levantado. Aí não está a encaixar exatamente nessa temática de hoje, que é identidade. Nós tudo tem uma identidade. Acima, como dizer, a mim que é contra alguém tocar quem que ele quiser tocar, conforme esse feeling, a mim também está a tocar outros estilos musicais, mas hora que é hora de apresentar num palco, num evento, para representar a música de Cabo Verde, que não faz nenhum sentido para mostrar acima de um palco está a tocar música que tem nada a ver com a nossa identidade. Está aberto o programa de hoje. Um abraço para toda a gente, aquele grande mantenha de marca. Hoje não tem um músico, um compositor, um nacionalista, que é um daqueles realmente defensores da música de Cabo Verde. Ele que também experimenta conflito geracional a nível musical, na primórdios de sua carreira. Ele experimenta outros géneros musicais. Um apaixonante de. Um grande. Pessoa que está com o chateau de rock e que terá tido influência na sua vida musical, mas em boa hora ele redescobri Cabo Verde através de música, contactando figuras cimeiras na nossa música, moda, por exemplo, Luís Randall. Tem grande prazer ter junto a mim, Antero Simas, que é Michel Flop. É um prazer imenso ter-lhe, não só para não me falar de música, mas olha, eu sentado. Depois não saber, o tempo passado por um período difícil a nível de saúde, mas boa recuperação e nos alegria, Antero. Muito obrigado. Também queria desejar bom dia, boa tarde ou boa noite, consoante lugar que o espectador se ouvir, e mandar um grande abraço de meu. E Spencer, um grande abraço para Bo e obrigado para desejar a minha recuperação, que é a minha Chega o luta. microfone mais perto um bocadinho. Oh, thank you. Que é a minha luta e que tudo ouvintes, mas graças a Deus, essa luta mostrando mantém primeiro uma grande família e grandes amigos. Se que fosse uma grande família e esses grandes amigos que tem, se calhar, já estava ali, de certeza.
No começaste a falar de identidade cultural. Qual é que é o posicionamento em relação à defesa de nós, nos matriz cultural, nos identidade, nos cara, nos nome? Bom, primeiro, minto já que... A hora que se respondeu, não estava para crioulo de sal. Sim, vou ter mais anos de sal do que de Santiago, não é? Muito mais. Muito então, mais. Vou ser salgado, modo a mim. Sim. De facto, minta chama nós matriz cultural está na nós. Nunca te pode esquivar. Para mais que não tenta fazer outros géneros, mesmo fazer um rock, de certeza que está sem um rock crioulo, um rock cabo-verdiano, um rock dantero. Uhum. Fazer reggae, fazer seja lá o que for, que minha matriz cultural está lá. Mas e identidade? Portanto, identidade para mim é exatamente isso. É a hora que o matriz está identificado. Portanto, mintacha, mas cada um tem liberdade de fazer música que crê. Agora, um conselho particularmente, está falando, se não tem uma música tão bonito, tão divino, que tem uma capacidade de empatia extraordinária, para que não está a tentar outras músicas. É que para mim outras músicas é pior ou menor. Mas é que a nossa música é grande demais. Para não... Del Costa. Há dias, em Satobiba, uma senhora de Santa Catarina tá canta a pina som. Minha gente, aqueles meninos que têm aquele talento, que têm uma memória extraordinária de fazer raps magnífico, parecia-me acessado a fazer afinação, mas dava-nos alegria maior e esta conseguia, encontrava seus matriz. Esta baba de encontro com seus raízes. Por isso que está a falar, o mais importante é não fazer aquele que está dentro de nós, vamos, é aquele que nos conhece melhor. É aquele que, não, de facto, está identificando. E aquele que nos faz com tudo alma e com tudo conhecimento. Não bem falar um bocadinho de Antero Simas. Um santiaguense que tem mais anos de sal do que Santiago, vou começar a entrar no mundo musical em termos de palco, de experiências. Praticamente 14 anos já botava num agrupamento que vem da origem a Apolos. Explica-me isso. Conheço 13, 14 anos, mais ou menos. Lá na casa Zeca Couto, não fazia um grupo de meninos que eu teve alguns nomes antes, se chamando Conjunto Pijama, depois Benfica Apolo 11, e depois é Benda Os Apolos. Secré era cantor, Zeca era acordeonista. Zeca Couto. Acordeonista. Ainda depois, tinha Vavá de Santinha também, sabe naquele... Bem toca órgão. Vavá de Santinha está a tocar guitarra. Minta tocava baixo. E Zé António, bateria. E aquele primeiro tempo de nós, bateria de Zé António, era a caixa de acordeão de Zeca Couto. Portanto, esse grupo vem da origem Apolos, no fundo, quer dizer, porque ele continua mesmo nome. Secré, por exemplo, continua a fazer aquela carreira. Continua. Não, sul não continua. Menos Zeca Couto que vai para Torreões. E maneira boa que fazer carreira em Apolos? Para mim, vai para a tropa. De que idade tropa ou vai para a tropa? Vai para a tropa. Mas antes de vai para a tropa, ainda tive toda uma vivência cultural na Ilha de Santiago, naquele fase, que estarão os culturais daquele período de independência, digamos assim. Não, né? Que ali depois vai para a tropa. Oh,
Ok. Não, antes vai para a tropa, a polos que toca nele. Ok. Que toca na polos e não tocava baixo popular, tudo sexta e sábado e domingo. Antes era conhecido como compositor, como intérprete, como homem de palco, um comunicador nato, mas o grande público não acredita que aconchê um outro faceta que para mim é importante na boa história, que é do nacionalista. Um homem que inclusivamente foi preso para PIDE e que também estive num grupo de militares, portanto era tropa portuguesa na altura. Sim. Um grupo de militares que terá evitado um possível banho de sangue no São Vicente. Exatamente. Conta-me a história. Exatamente. Na altura já tinha tomado nós arma. Uhum. Nunca estava com arma. Não estava no quartel, mas sem arma. E porquê? Para não estar constituída a ameaça. Ok, portanto, grupo de militares cabo-verdianos que te pertencia ao exército português, visto como ameaça. Visto como ameaça. Então, estava lá, vindo de Guiné-Bissau, aquela força portuguesa, comandos. Comandos. Estava lá comandos e então tinha uma manifestação de 1 de maio. Uhum. E tropas saltam-se a equipa. Uhum. Na rua. Uhum. Já tinha posto metralhadoras pesadas na carros, já se preparava tudo. Uhum. para a força dele de combate. Uhum. Então nós Besou-te uma consciência de que aqueles militares portugueses que já estavam devidamente armados estavam de baixo de cima da população de São Vicente. Sim, população. Mínimo pretexto estava. E o povo estava mobilizado para manifestar naquela altura, naquele movimento independentista. Manifestar e pobre e forte. Uhum. E então, nós nunca tinha arma, nunca tinha nada, não tinha uma única forma de não evitar e nos sinta na porta de QG. Uhum. Do quartel-general. Uhum. Nos sinta tudo tropas cabo-verdiano. Só era canto mais ou menos? Nós éramos 20 e tal. Portanto, era pouco face aquele batalhão inteiro, né? Era a única forma de estrava nós lá é para assassinar nós. Uhum. O que está queima mal. Sim. Mal. Então, não fica no flá de pé, se tenta amedrontar, nunca coisa, no flá. Dili, nunca te sei. Uhum. Só se fecha a porta, para não ter garantia, mas esse. Uhum. Comando escassei para fora. Uhum. E não consigo, de facto. Uhum. De facto, vencer essa batalha. Mas e represálias depois também? Represálias, esse mandando para aquele grupo que está taxa de mil ativistas, eles mandam passar. Portanto, é um dos que vai passar. Vai passar. E vou chegar na sala, vou presenciar outro momento histórico, que é o facto de quartel, antigo quartel 824 na sala, portanto, a ficar diante de externado, foi o primeiro quartel de tropas coloniais que consegui manifestar contra a presença colonial portanto, nas colónias. Conta-me a história. Exatamente. Quando eu chego lá, para tudo malta, pessoal. Era maltas, naquela altura, era maltas de comunicações, era maltas que portugueses, era falando que tinha uma cultura mais elevada que a maioria. Uhum. No negócio ali, não tem que estabelecer uma relação de amizade fortíssima com esse português. É a única forma de não saber falar. No meio desse. E no vir amigos, joga ping-pong, joga futebol, joga aquele, joga aquela. E um dia, ainda se caçar muito confiante, mas um dia, um daqueles militares, esse plano, que era um plano de fogo, esse plano, zesta na guerra com o português. Um colega dos outros. Sim. Na bar. No bem, não pedi que os gajos para deixar para que a briga. Uhum. Para deixar, mas não te resolve o problema. Não leva Zé na caserna, não marral na cama, não solta.
Porque ele estraga todo um trabalho que você está a fazer. Estraga todo o trabalho. Não foi. E quem mais que torna, arranja briga com os portugueses, para nada, é a mesma coisa. Soite. Portanto, o objetivo, neste caso, era conquistar português para não se causa. E o resultado foi primeiro quartel na colónias portuguesas que militares portugueses manifesta contra a presença colonial na colónia. Fato histórico. Histórico. Fato histórico. Nós também não teve um facto que estava a nosso favor, que nos julga qual. Que os gajos também já passava 15 meses. Se devia ter saído. Está também chateado com isso. Ok, não também continua a tua conta. Portanto, esse foi. Nunca te menti mal uma parte, porque é um facto histórico que precisava ser contado. Mas a Boa Nação Vicente ainda tive uma experiência musical, mas os Alegres. Foi quando estava na tropa, no fundo. Uhum. Conta um bocadinho disso. Quando está na tropa. Exato. Quando estava lá na tropa, tocava Alegres, junto com o Tei, Lionel, Marino que está na sala, nesse momento. Ok. Alegres era muito ativo. E Bebeto. Bebeto Vasca Verde. Bebeto, portanto, Alegres era um grupo muito ativo na São Vicente na altura, estava em voga. Muito. Entretanto, não estou a falar de 74, portanto, 73, 74, aquele período antes da independência. Era 74. Exato, depois. 73, não, era 73, 74. Exato, depois Bobassal, portanto, quando sei aquela história que eu vou contar-me, diga o período de você e da tropa, né? Você e tropa, mas ainda vou regressar para São Vicente. Antes de você e tropa, eu estive na São Vicente novamente. Não. Bom, esteve na São Vicente algumas vezes. Mas quando saí da tropa, veio para Pedra Badejo. Que é como profissional da PAIGC. Daí fica lá um tempo. Depois se chamam para organizar que saraus culturais. Que tinha banda, banda musical, era nós, um grupo que trincava para entrar nele, que era África Show e Tubarões. Era um período muito dinâmico a nível cultural, muito, né? Muito ativo. E que contribuiu na altura também para despertar uma consciência nacionalista na Cabo Verde. Forte. Mesmo para a música, tocava, claro, que só músicas cabo-verdianas. A caçar aos culturais. E que os temas, portanto, a parte lírica era, no fundo, o apelo a... Tinha composições. Me próprio, na altura, fazia várias composições independentistas, composições... Moda aquele... Viva a farpa, força... Querido Bossa, também? Sim, também. Era a música que podia fazer naquela altura. Era a música do momento, é. Ouvi, Antero, vou chegar na Jet Sal na dia 2 de janeiro de 76. Portanto, levando boa experiência musical, bom dinamismo, mas vou chegar a Ilha de Sal, também uma ilha forte musicalmente falando. Ilha que já tinha toda uma tradição de música tradicional, principalmente. E acho que Sal mudou também a boa visão de música. Sal também terá contribuído para o bom amadurecimento e para o bom encontrar um outro caminho, sobretudo depois de contacto com a Luís Rendel. A Luís Rendel e a Toné Casmarte. Uhum. Quando cheguei na Sal, os dois maiores amigos e maiores influências foi Toné Casmarte e Luís Rendel. Principalmente com o Luís Rendel, me tinha aquele conceito antes que não tinha na altura, que jovem tinha mania, mas gente mais velho que sabia tocar. Põe o microfone mais perto, por favor. Mas gente mais velho que sabia tocar. Com o Luís Rendel, acaba para mostrar-me a final. Mas nós é que sabia tocar. Nós mais jovens que sabia tocar. Acaba para
tenho uma aprendizagem musical, uma aprendizagem de vida bem, bem forte com Luís Carlos. Foi uma viragem na mentalidade musical mesmo, né? Completo. Te lembra, quando um começa, então, decide a fazer, a compõe música cabo-verdiana, tradicional cabo-verdiana, principalmente morna, não te sentia manhãs mornas, era muito copiado, muito cópia. Então mostrava ao Luís Randall que um dia e danco mão na peita e fala: oh rapaz, já sei que a música que está dentro de bom. Já sei sem medo que a música está na bom. Foi o melhor conselho que eu dei na minha vida. A partir daquele dia foi como que me fazia paz com as músicas, com as mornas. Ele convenceu-me que todas as cópias são más. Mas não era más. Mas tinha que ser antero. Mas aquele morna que ainda fazia tinha que ser antero. Então, antero, a mãe é tudo o Eugênio Tavares. Mas também te fascina com Miles Davis. Portanto, bom, é um plano que houve tio Eugênio Tavares, mas houve também tio Miles Davis. Tudo que ele tem que estar na boa, ou crê, ou que crê. E depois, principalmente, quando eu percebi, mas Miles Davis, afinal, mas que estava dentro dele era aquele que nós escravos africanos trazem. Exato, exato. Doce Guerra entra na mapa, digamos assim, depois disso. Exatamente. Foi feito na sala mesmo para escrever Doce Guerra? Na sala. O que é que foi a inspiração para aquele tema? Tinha um concurso. Um concurso de Jacques, que era No Canta Nos Terra. E claro que entrar num concurso, você entra com vontade de ganhar. Porque até entrar no concurso para perder. Então, escolhi qualquer tema que podia tinha força, que podia convencer os júris. Uhum. E tinha tido aquela confusão daquele time de futebol de Carlos Alinho. Uhum. Então, hoje é uma unidade nacional. Alinho tinha sido acusado de fazer uma seleção à base de jogadores São Vicente. Então, daquela briga, hoje é uma de facto unidade nacional. Seria de que os temas que mais podia convencer o júri. Então, me fazia quatro músicas. Manda para aquele concurso, quatro músicas. O concurso era bem pago. Era um concurso que era 80 contos, primeiro prémio, 40 contos, segundo prémio, 20 contos, terceiro prémio. A altura era um dinheirão. Dinheirão, 140 contos. E no início de vida familiar. Então, manda com as quatro músicas. Então, precisamente, em plena paródia, tu não é com as Marta, tá telefonando, fala, compadre, já não mata. Fala, mori. Ele fala, não que ganha. Ele fala, não ganha primeiro, segundo e terceiro lugar. Não consigo ganhar com esses três prémios. Bom, aquela hora própria gasta um sonzinho. Olha, mas, cara, foi em espanto, passaram uns tempos, também comunica, mas concurso que teve nível para primeiro e segundo lugar. Então, Doce Guerra que ganha em terceiro lugar. e que os outros dois prémios eram duas menções honrosas. Uau. Ou seja, em vez de 140 conto, ganha 20. Que ele foi um calaca. Oh. Mas o certo é que Doce Guerra impôs e que continua a ser um tema atual. Te convido a minha amiga Tots para chegar de perto agora. Enquanto te continuo a conversa, enquanto estás ali. E não tenho uma surpresa ali para boa. Não trazer um jovem. Precisamente porque não estou a
essa passagem de testemunho para novas gerações e para quem já está mais maduro, né? É um privilégio, é uma honra, é um prazer, não quero saber mais o que é que me está a dizer, do é a malta jovem está a cantar música de nossa geração, ou de geração mais antiga. Exatamente. Portanto, é um sinal muito positivo de que, de facto, nos música tem continuidade nas malta jovem também. Certeza. É um sinal, mas nunca passa... Microfone, por favor. Nunca passa vida em vão. Uhum. Depois, principalmente, hoje... Jovens bonitas, de voz bonito, que cantem a música, é um grande privilégio. Então, agora vamos também convidar esse menininha que também para palco, um jovem, mas que já está começando a ser conhecido. É um prazer grande ter Adele Lopes Limanos, ok? Vou também usar o microfone, sim, o microfone. Espaço ali na meia para a bocanta, ok? Vem cantar ali na meia. Portanto, vou também fazer um serenato com o Oi, Cabo Verde, pouquinha dor, mas sublime. Oi, Cabo Verde, pouquinha angústia. Minha paixão, minha vida nasce de um desafio de um clima ingrato. Que vontade fero é pôr na minha peto. Gosto para luta, pôr na minha braços. Pouquinha guerra, minha doce amor. Oi, Cabo Verde, pouquinha dor, mas sublime. Oi, Cabo Verde, pouquinha angústia, minha paixão. Minha vida nasce de desafio, de bom clima ingrato. Que vontade fero é pôr na minha peto. Gosto para luta, pôr na minha braços. Pouquinha guerra, minha doce amor. Estende os braços, vou tomar minha sangue, vou regar, vou chão, vou florir. Para ter a longe, vem acabar para nós, vou comer seu e vos filhos, num estreito abraço de paz. Sajum na picus, um crevatuc, na rubera Julião. Volcão na praia de Santa Maria, vale pau na Boa Vista, mar nem o gênio, nem o sanicão. Florir para
thank you, thank you. Ele é um grande prazer para fazer aquela música, por favor. Muito obrigado. Grande prazer. Continua agora. Nota bem, fazer mais um número agora. Não, mantê-la, por favor. Não se torce a manter. Nota bem, fazer mais um número. Mantero agora. Antero, o Green 5, Catana G toca violão. Na próxima volta, não estou a dizer que violão Mantero. Portanto, uma daquelas músicas que. Música mais conhecida realmente de Antero, mais popular, digamos assim, a Doce Guerra. Mantero tem uma infinidade de músicas bonitas e um deles é dedicado a Luís Rendel, Alma Violão, que eu moro na Benítez, que me dou na ele, todos me dou na ele. E que tem toda uma beleza lírica e melódica extraordinária.
Alma Violão, dedicado a Luís Randall. Portanto, tinha gente a chamar música, é Luís Randall, mas seu nome correto é Alma Violão. E, portanto, quem conhece a letra, portanto, junto a mais uma melodia que já foi ali apresentada por Antero Simas na harmónica, portanto, está ficando a conhecer esse mais um música bonito e daqueles. Para mim, daqueles mais bonitos que Antero fazer, cima com flor, portanto, tu gente conhece a Doce Guerra, tinha um gente que está conhecer a profundidade de outras músicas. Agora, não me falo de boa vivência musical, experiências e vivências musicais na sala. Boa, tive todo um percurso, onde é o microfone com Catoel? Boa, tive todo um percurso, portanto, de mais anos até esta, mais anos de sala do que a própria Ilha de Santiago. Portanto, na sala. Antero integra num conjunto que já tem existido, que era Voz de Jaci. Depois teve outras experiências, não tenho para falar disso. Não comecei na Voz de Jaci, 1976, né? 76. Jaci tinha começado na 75. Uhum. Jaci, portanto, o conjunto inicial era Jorge Lopes na teclado, Bons na bateria, Nhela Spencer na guitarra, Alcides na baixo, Rui de Boa Vista na viola ritmo e, portanto, ainda tinha mais alguns elementos a nível de canto também que participa mais, na fase inicial. Bom, mas aquele grupo praticamente tocou um vez. Uhum. Para mim, Nhelas, Daniel Spencer e Jorge, que era os dinamizadores de todo o projeto, para a Roménia, para a Roménia. Então o grupo fica praticamente parado. Está até a tentar reativar o grupo. E da Zé Brazão fala. Uhum. Zé Brazão acaba para a sala. Zé Brazão Flã, e para Moisés sabia mansa tabá para a sala, e em 2 de janeiro, e sábado seguinte, já toca com o Jaci, para Moisés estar esperando para mim, até estar esperando no aeroporto. Zé Brazão tinha dado fala. Foi uma excelente experiência musical. Teve. E enquanto Jaci acaba para ter uma outra experiência musical extraordinária, tradicional, uhum. Que foi Cacimba da Madrugada com Tonecas Marta. Uhum. Portanto, Tonecas, João Perpétua também, Luciano. João Perpétua, Luciano. Beta, Ana Cavaquim. Sim, Beta. Ana Emília Marta. Beta, Ana Emília Marta. Me lembra bem daquele grupo. Cantores era Ana Emília e Tonecas. Exato. Esse grupo até teve uma outra particularidade interessante, que se fazia um concurso de música tradicional, uhum. Na sala, não ganha, e no Bapa Praia, não ganha nacional. Uhum. Era um grupo espetacular, uhum. De música tradicional. Mas é um pena que grupos daquela altura, catcha registros, até. Há dias não está a falar exatamente, por exemplo, o que aconteceu na São Vicente. Na São Vicente, nos anos 70 e 80, principalmente nos anos 80, parecem grandes conjuntos. Me lembro do Wings na São Vicente, me lembro de Grid Mindel, conjuntos. Brutais, quer dizer, conjuntos de altíssimo nível, acho que não tinha nada. Na São Vicente foi só Kings. Já na praia, Tubarões, Fina Som, Bulimundo, tudo gravar. Na sala, mesma coisa. Foi um pouco de posse e na praia, grupo da renda baixou dinheiro. Uhum. Praia, um concerto na Parque 5 de Julho era um monte de dinheiro. Uhum. Então, tinha já uma capacidade financeira para sair para fora, para se gravar. Mas o que é que terá faltado na sala, na altura, para ter tantos músicos bons, tantos... já tinha tido experiência de tempo de Luís Randall, Taninho Évora, que gravar, eles gravar, portanto, num outro contexto... Mas eles gravar para mão. Eles foi convidado para a aviação civil, uhum. Portuguesa. Uhum.
não visita leste fazer um convite assim. Exato, que foi isso. Iniciativa própria, ah, foi, expediente próprio. Portanto, a nível de gravação, a nível de grupo na Salben, só nos anos 80. O primeiro grupo de Salben gravou foi na 97. Foi o primeiro grupo. O primeiro grupo de Salben gravou foi o Trio Salgado. Foi o primeiro disco gravado a nível da banda de Salben. Foi, depois foi Mobafuco, mais tarde, que vem gravar. Portanto, Salben, antes de tanta dinâmica cultural teve, por exemplo, moda... lembrar do tempo de violinistas, por exemplo, tempo de Rocha, que tem registro. É uma pena que tem, nunca tem registro de Tio Gente Bom, que teve na sala naquela altura, na música. Sim. De Rocha, ele tinha seus seguidores. Uhum. E Andrés Paton, seu neto, que Tracking Alves à parte. Uhum. Para mim, sem dúvida, o melhor violinista, que gosto de falar na melhor, uhum. Mas é sem dúvida o melhor violinista cabo-verdiano que eu ouvi. Uhum. E, portanto, na sala, portanto, vou continuar aquela dinâmica, na altura termina aquela experiência de Cacimba de Madrugada, termina também a Voz de Jaci, que de conversa não tem tido, portanto, vou considerar que foi... Ele teve um fim com um julgamento popular. O que é que isso significa? Jorge Lima, que está na atual Elemento Tubarões, que está de cara a nosso cantor, uhum. E Tumba. Cantor na Jassala? Sim. Portanto, Voz de Jassi. Na Voz de Jassi. Uhum. E teve problema com do Duda, que era responsável do Partido Nacional na Partido altura. Nacional e com o Andradinho. Exato. Que era delegado de governo. Exato. E que também era... Bom, quer ver se... Era a mesma coisa. Uhum. E se mandaram uma carta da Flama Jorge Lima... Não, está pedindo, uhum. Se não podia participar na festa de angariamento do fundo para o segundo congresso da Guiné. Uhum. No Flacim, mas com todo prazer não está participava. Depois eles me mandaram num segundo carta, está falando, não podia participar, mas sem Jorge Lima. Que Jorge Lima que podia... Não torna a responder, mas não, Jorge Lima é cantor de banda. Sem Jorge Lima nunca pode tocar. Uhum. Nunca tem cantor. Uhum. Esse bom, não se canta consegue tocar sem Jorge Lima. Não falas não. Ele falou, bom, então pronto, então não se canta toca. Portanto, um conjunto que inicia, portanto, naquele período... pós-independência, um conjunto, no fundo, que participa nas jornadas de mobilização popular. Sim. Depois volta ao contrário no sistema, não esquece? Não, passa não, ser, passa não, ser não mal sempre não participa na tudo o que se pedia para nós. Uhum. Mas para nós era tudo nacionalista. Uhum. Aliás, a diferença é que nós era nacionalista e quem que estava a governar na altura que era. Uhum. Diferença. E então... me está no cinema, é o filme Bonzo, que o Zé Brazão estava a chamar, mas tinha apanhado nos instrumentos, nos aparelhagens, mas vai pôr na Atlético para os maltas, que era um conjunto de Palmeira, que se chama Cheira Peixe. Lembra dele? para tocar. Então, não vai para não vai. Para não falar coisas, que isso acontece. Esse plano, mas nunca podia entrar. Está empurrando, mas nunca podia. Agora não entra força no trafusível da amplificador. Mas o Cheira Peixe sem tocar. Sim. Coitado de Cheira Peixe que tinha curva. E no Satabá tocar na Guiné. Esse aprender um instrumento. Não teve, vá falar com, felizmente, não fala com o comandante de polícia, que era na polícia. Uhum. Mas não mostrou-se recibo.
que os pagamentos de instrumento, instrumentar nosso. Então, quando essa polícia nunca podia sair com o instrumento, a polícia falou, nunca tem nada para não impedir. Sem documento, outra prova, mas que não. Não vai Guiné, quando não vem de Guiné, então, esta chamada não tinha, não compareceba na... Lá na 8, na externato. Na externato, que se fazia, também no Tadá, com reunião enorme. Era o julgamento popular. Lá. Já levamos ao Tribunal Popular. Eles levaram no que é ali popular, depois eles levaram no Tribunal Civil. Ah, sim. Foi Aristides Pereira que soube disso. São história que manda Chifão passar para tratar bem daquela coisa. E foi graças a isso que escapou na cadeia. Portanto, aquele conjunto de voz de Assis foi um conjunto do sistema, no fundo, no princípio, estava totalmente alinhado, no fim, para parar no tribunal. Não, Jorge, que estava no problema com coisa, era não só militante, era profissional de PAIGC. Estava lá ao serviço de PAIGC. História esquisita. Mas com esse entendimento. Esse é só para conchar um bocadinho de história de música de sala, portanto, nesse caso, não te permiti para não estender essa conversa. Não fala de que hoje a iniciativa boa teve. Foi sempre um impulsionador. Foi Asa Band. Não fazia Asa Band. E durante o período dessa band, convencei Genevieve. Asa Band, portanto, era um conjunto de aeroporto, no fundo, da ASA, e instrumentos era de ASA. Pertença da ASA. E convencei Genevieve para pôr a música ao vivo no hotel. A Asa Band tinha um bom elenco. Tinha. Dois bons cantores, na altura. Tony Marques. Tony Marques com o Lobo. Moisés Évora na teclado. Moisés Évora na teclado. Luís Tomar Nasa na bateria. Era Nasa na bateria e Luís Xote na baixo. Exato. Mas esse mesmo Asa Band, no fundo, transforma depois na Mobafuco com algum ajuste, reajuste, não é? Sim. Bem, transforma na Clave de Sal. Clave de Sal e depois Mobafuco, exato. Clave de Sal e depois Mobafuco. Mas nem Clave de Sal bem surgiu. No fundo, conjunto do Hotel Morabeza. Foi o conjunto Hotel Morabeza. Uhum. No campo, eu convenci Morabeza para pôr música ao vivo no hotel. Então, eu tocava três vezes por semana na Morabeza. O que Morabeza, financiando o instrumento, não conseguia pagar para ele. Uhum. Porque se toque tranquilo. Uhum. E dela depois, agora, portanto... termina aquele um projeto, começou outro projeto que é Mobafuco. Que foi mudança de projeto. Uhum. Foi mudança de nome. Só nome. Mas porquê? Não acha uma clave desse sal. Já estava... te tornava um projeto falhado. Para o clave de sal bem acaba de tocar também que azul, que torna aquele que nós nunca desejava nunca. Sim, mas um conjunto tinha um compositor a moda boa. Houve uma altura que a clave de sal que tocar uma música de meu. Com tudo aquele cantor que tinha na altura. Sim, mas para o toca no hotel, se começa a te exigir música dançável, alegre, sim, sim. Que luta, que as coisas. E eu vejo músicas internacionais também, né? Às vezes, hotéis também. Músicas internacionais. Um paradoxo, quer dizer. Luta a tocar acho que é um paradoxo, quer dizer, um turista da Bada Europa, em vez de botar música tradicional daquele país que ele te visita, você está a dar Beatles e Companhia Limitada, né? Então, não acaba para um grupo que te passava 2-3 horas de ensaio, te ouve música, te som de teclado. Uhum. Não, som é aquele, som é aquele lado. De som de teclado era para ser bem igual. Ao pormenor. Ao pormenor. Caçata dava-nos nenhum
tipo de alegria. Uhum. Nenhum tipo de alegria. Pois, mas entretanto, foi mais um conjunto, quer dizer, muda nome e manter o projeto no fundo. Mas... Não. Muda nome para passar. Outra identidade mesmo. Tu usa aquela identidade que tinha antes. Uhum. E que o nome próprio está obriga a pessoa a trabalhar mesmo na música cabo-verdiana, porque o nome Mobo Fugo, né? Morna, por isso que surge, era que... Morna, Funaná, Mobo, era tudo... Morna, Batuco, Funaná, uhum. E por Moba acaso, Fuco. A princípio era Bafumoco. Bafumoco primeiro. Bafumoco. No fundo é a mesma coisa, né? Que... Batuco, Funaná, Morna, Coladeira. Mas aquele Bafumoco que estava a parecer um nome feio, né? Já chamaram demasiado forte com a coisa, então não muda para Mobo Fugo. Exatamente. E continuando esse percurso, portanto, o outro gravou um disco, portanto, fazer história. Sim. Mas mim, Janka estava na banda. Quando gravou, Janka estava na banda, mas músicas de bossa estava presente. Sim, estava presente. Não, continuou a apoiar a Mobo Fugo, uhum. Mas não teve um problema com... O Hotel Morabeza. Sim. O Hotel Morabeza, não. Com o dono do Hotel Morabeza. Uhum. Vou ficar afastado daquele projeto. Tá bom. Fala um bocadinho de bo disco a solo. Portanto, botei um disco a solo, vou gravar, crioulo. Para me entender aquele disco, boa pretensão é mostrar boa, digamos, de uma forma universal. E mostrar o crioulo universalista. Crioulo como... Não só como... universalista em termo racial, mas crioulo acima de tudo como miscigenação cultural. Uhum. E nós exatamente o crioulo é um ser de mistura cultural. Uhum. E então, na crioulo, tenta exatamente mostrar minhas músicas, simamente ou já descomplexadamente, com todas as minhas influências, por isso que assumi produção, produção, todos os arranjos, e me que escolhe cada músico. Para cada música que te identificava com aquela música, tem um data de géneros musicais naquele disco. É um disco de 20 composições e que cada composição tem um intérprete. Não só um intérprete, mas tem uma característica musical. Deixa a gente cantar naquele disco. Cheio. Cantei e tocar, né? No fundo, aquele disco 50, foi gravado... 53 participantes. Gravado em vários países, né? Vários países. Mas aquele base foi feito tudo dentro da casa, no fundo. Tudo na minha casa. Portanto, isso quer dizer que vou desenvolver também habilidades a nível de produção musical? Sim, a nível de engenharia acústica. Um tipo de estrutura tchau. Como tchau coisas desconhecida completamente. Tchau outros era só para hoje a fazer, só para imitação. Mas foi uma experiência interessantíssima. Experiência interessantíssima que era Mico Tigil, do meu lado, era meu braço direito. Este Jordão foi um companheiro extraordinário. Um grande músico, Tigil, grande músico. Grande músico. Fazer uma carreira também grande internacional. Músico, grande amigo. Dos poucos músicos da SAL que teve aquela oportunidade lá, quer dizer, de fazer volta ao mundo. Sim, estando na banda. Eu toco há 6 anos com o Cesário Ebra. Exato. Então foi uma experiência interessantíssima. Também para mim, onde a meus músicos era tudo em amigo. É presunçoso falar isso, mas graças a Deus tem coisa de bom que a música dá, entre os tantos, foi isso, de cheio de amizade. Então, tudo músico que impede,
tudo seta. Nenhum. Até, quando, Beto Dias, quando eu falei, Beto, você está bem cantando um morna? Eu falei, morna? A mim nunca canta morna. Mas você canta morna. Chegou e cantou. Chegou e cantou muito bem. Não, pô, o Beto é um grande cancionetista. Exato. Um cantor com uma técnica impressionante. Sim, grande bonito. Técnica. É só levá-lo para a morna, pronto. É só levá-lo. Mas vou, para além do bom trabalho, portanto, músicos têm tendência a dizer, não tenho estudo na minha casa, para me trabalhar em as músicas do meu. Uma boca vai por produzir um álbum, neste caso, de Nice Sokol, se não tenho a nota. Nice Sokol, vamos... Nós é bastante amigo. Uhum. Um grande amigo. E foi patrocinador também, não é disso. Uhum. Mas me propôs... É uma obra de música tradicional também, no fundo está lá. Que é bem tradicional. Logo resolvi fazer um violinada, digamos, mais modernista. Um disco de dança, mas que é bem tradicional. E... Pô, naquele género de violino, me atentei medo de meter nele para o violino tradicional, para aquele acompanhamento uhum. tradicional que me permite enriquecer e gosta de ouvir naquela coisa, uhum. nunca sabe fazer. Vou falar na amizade, me sabe um homem de grandes amizades na sala, principalmente na esfera musical. Tem alguns amigos com quem teve uma caminhada de azar, por exemplo, quem acabou pianista na sala de Diazan e que ainda precisou fazer alguma coisa junto? Joy Fortes. E mais? Mais pianista? Nando. Uhum. Nando, que foi pianista de Cesária. Que és mais antigo de sala? Pianista, que és mais antigo? Carne Catafla de Tututa. Ah, não. Tututa é minha grande amiga. Não, eu falo nunca Catafla de Tututa. Estou a falar agora de pianista lá de sala que... Os outros com cheias de azão, os outros tocar na banda junto e... António Luís? Pianista. António Luís, que é pianista. Que tem na bar violão, os outros fazer coisas... Ah! Que está ali na sala, na marca, Cláudio? Não. Cláudio também foi... Sim. Que está lá na sala, compas. Pianista que está lá na sala. Pianista que está lá na sala, que os outros é muito amigo, que... Boas companhias, muita música, desde o tempo de Asa Band. Ah, Moisés. Não, Moisés, gente. É que Moisés depois passa a tocar só solo. Uhum. Ele toca piano só solo. Mas toca tio junto, como é ela? Não toca tio junto e não continua a tocar tio junto, samba e sal. Gosto em baixar de amor que está da patoca violão. Está alguém na porta, está com aqui, ok? Precisa de abrir a porta lá, por favor. Tem gente na porta. Bom, olá pessoal. Meu Moisés Gebre, meu que está com aqui na porta. Olá Antero, olá Santos. Tudo gente que está acompanhando nesse momento. Fala de Antero, eu falei em primeiro lugar de um amigo de peito de muitos e muitos anos. Trajetos junto, terri. Momentos menos agradáveis, grandes momentos e, sobretudo, uma amizade profunda. Aliás, muito a dizer mesmo que me manter, nós o considerado uma de irmão. Ele é um membro de família, minha pai Sabino era doido na ele, ele sabia disso. Que tinha uma atividade na casa, que nunca te chamava manter, aniversário, qualquer novidade de alegria. Ele estava bem com seu violão, onde passava momentos inesquecíveis. Me manter cimas, não toca de junto, na conjunta Asa, na Mobafuco, não toca na tantos grupos, não fazer tantas noites, não toca na Maninha Almeida ultimamente, Antero tem um saudade de boa, toda vez que me tapa a Maninha, vou fazer ideia, mas toda vez não estava sei, não estava, vai daquele volta de corre, pô, conversa em dia, e nunca senti realmente, tinha falta desse amigo de peito. Moda, antes de saber, não estudo, teria de torcer para ele.
Se alegria é nossa alegria, se tristeza é nossa tristeza também nesse momento, mas sabendo que tudo está bom no caminho. Portanto, Natalita, ora para Deus, para tudo correr da melhor forma. Ele está a merecer toda a homenagem, antero cimas. Não está a morrer, Cabo Verde está a ficar, doce guerra é para a eternidade, só para dar um exemplo. E não está à frente de um grande homem. E não está a tratar para o antero para boa, não está a dizer que a amizade é sincera, é profunda, e não teria de esperar para boa. Diego Bobem, para não continuar nossa maratona de amizade, e sim, vamos dizer, Sabine era doido na boa, onde é que ele está a para boa, mal de um filho. E não acredita então que tudo está bem, bom na bom caminho, e esse grande compositor de Cabo Verde, esse grande instrumentista, há dias ele bem não toca. Na Santa Maria, ele toca gaita, me toca teclado no restaurante Américos. Foi algo diferente. Grande abraço para toda a gente. Grande abraço, Tchernenko. Amigo de longas jornadas. Oh. Ouvi-me saber também que o Botrabet é uma jovens cantoras. No fundo, foi mentor de algumas jovens na altura, que queriam assim, já é cantoras maduras. Falou um bocadinho dessa experiência, descobrir, no fundo, descobrir talentos na sala e levaste para o palco. Entre esse Márcio Conchedo, Sónia. Qual é Sónia? Qual é Sónia, vou-te falar? Sónia, filha de Dona Tututa. Sónia, irmã de Magda, né? Irmã de Magda. Se alguém na porta, precisa de abrir uma porta, por favor, uma alguém está na porta, exatamente. Antero. Pessoa maravilhosa, compositor excelente. Que vida dá um privilégio de conhecer e de fazer um fusão à boa incrível na amizade, na música, nos momentos de momentos que vou-te contar que és partida, que só vou saber contar. Enfim, um fusão incrível. Ele permitiu-me ter aquele. Aquela barreira que eu tinha de palcos, porque era um sonho que eu tinha, mas ao mesmo tempo era um bocadinho de medo, um bocadinho de insegurança. E quando um artista moda boa te apresentou-se as músicas, te levou-me a ensaiar uma boa, te criar dois grupos, moda Asa Band e Clave de Sol, em que te apareceu como vocalista percorrendo alguns palcos, tal como primeiro Festival de Gamboa, que foi um grande palco. Associação Cabo-Verdiana na Dakar. Associação Cabo-Verdiana na Portugal. Bahia das Gatas. E mesmo dentro de sal, naqueles palcos que nós fazíamos diversas atividades, fazíamos ganhar um garra, fazíamos ganhar um confiança, que depois ainda me senti muito mais unido, ligado a boa, e que nós não também gravar N gravações, não também fazer, metendo coro, metendo voz, cada vez aparecendo mais músicas, que te acabar para mim ter um momento mais alto, que foi quando Antero bota comunicom, também fazer um CD para mim, que é Antero e Amigos. E qual a minha emoção, qual a minha espanto, Sónia está dentro desse grupo de amigos, e nunca tem como agradecer. Nunca te dizer, não terminar, não dá um intervalo por questões de saúde e familiares, vou deslocar e permanecer ali. Mas isto não te chamar num pequeno intervalo, porque não também ter mais oportunidades de Sónia Antero, com as músicas lindas que me te pedi, porque vou continuar sempre a compositar boas músicas, porque vou também ter oportunidade de passar um mês, mais um desafio para me bem fazer, para me bem cantar mais e mais, e mais vezes subir a palco, na palco junto-me à boca. Agradecida, não estou a esperar que vou ter uma breve recuperação. Um abraço bem forte, estamos juntos. Na noite de Natal. Sónia Évora, igual a si própria. Igual a si própria. Grande amiga. Grande cantora. Grande cantora. E, bom, Sónia tem tudo. É filha de Dona Tututa, Évora.
de certeza a maior pianista de Cabo Verde. E Sónia e Fídia, que tem aquela garra de Dona Tututa. Ele tem aquela energia. Mas me dá a falar um bocadinho de jovens talentos que bom trabalho aqui no lançamento. Fora Sónia e tem mais, não é? Ritinha. Qual é Ritinha? Ritinha Lobo. Ritinha Chas. Ritinha Chas. Nós Ritinha Lobo. Nós Ritinha, minha menininha. Bom trabalho, chama Ritinha. Chau. E na altura ela era muito era jovem, né? Botive para pedir a autorização na... Sim, vai para o Festival da Sorge. Miki vai como encargar de educação. Preciso de abrir a porta lá, por favor. Tem gente lá na porta, preciso de abrir, por favor. Hello, minha Ritinha Lobo, que talita com quem nessa porta. Por favor, preciso de abrir essa porta para me entrar, para me dar esse amigo meu um grande abraço. Até sim, mas... Mas antes de mais, não queria agradecer a Zé Luís e a equipa toda pelo convite. História de hoje, uma besote. E para falãozinha desse amigo de meu, esse que é um irmão mais velho, um amigo de peito, Antero Simas. Um conchê Antero, minha menininha, até que ainda te chamou minha menininha. Na altura, eu tinha participado no Festival de Pequenos Cantores, no 87, 88. Na final nacional, um ganha que ser música, ser composição, Doce Guerra. A partir daí, não criei um grande amizade, como é óbvio. Depois de um tempo, bem, comecei a cantar grupo na sala, Craft Sal. Depois, na Mobafuco, onde é que não gravou um CD. Antero, para mim, é uma pessoa muito especial. Uma pessoa carinhosa, uma pessoa amorosa, uma pessoa que sempre respeita-me, acarinha-me, uma pessoa que ensina-me muita coisa boa, principalmente na música. Eu tinha sempre esse cuidado de ensinar-me boas coisas. Me levava para ser casa, estava a mostrar músicas. Ele ensinava-me a ouvir outros tipos de músicas, que não só música de Cabo Verde, músicas estrangeiras. Quando um bapa Cláudio de Sal, ele tinha sempre esse cuidado de proteger-me. Ele sempre cuida de mim muito direito. Por isso, essa amizade grande, por isso, esse amor panter, esse carinho enorme panter e ser família, porque tu deixa tratar-me lindamente. Eu até vou saber que, para mim, boi um dos, boi daqueles melhores compositores que nós temos na nossa terra. Obrigada por tudo. Obrigada para o Buta contribuir para a nossa cultura, para a nossa música de Cabo Verde. Obrigada pelo bom carinho. Obrigada por tudo que ensinam. E que você tem bem ensinado de mim. Por isso, me queria desejar tudo de bom. Me queria desejar tudo de melhor na boa vida e na boa carreira. Boa menininha, cresceu. E despachar. Vou bem ali fora, não estaria tudo ansioso, te espero. Vou bem contas e a gente que boa alegria e que boa música e que boas composição maravilhosas. I love you, Tay. Um beijo grande no meu coração. Até breve, meu amigo. É muita emoção, vamos saber. Muita emoção. Foi tantos anos que... Tantos portanto, anos. No fundo, Ritinha também uma boa para largos anos, né? Largos anos. No fundo, foi até aquele seio de Cabo Verde. Durante todo aquele período, ele estava sempre a partilhar para alguma boa. Mas que foi só cantoras. Tive cantores também que trabalham uma boa desde sempre na sala. Tem um cantor salense, que nome mesmo, que trabalha uma boa e que bota fazer parte dessa história também.
Mirri. Emílio Rito, vou-te dizer. Emílio Rito. Lobo. Emílio Rito de Souza Lobo. Mas outra vez, cheio na música. Cheio. Desde que? Aqueles conjuntos, tudo praticamente, né? Sim. Tirando o Cacimba de Madrugada, tudo que ajudou de Mirri Lobo estava uma boa. Tudo. E Mirri Lobo, portanto, que também é um daqueles maiores intérpretes de boa música também, né? Sim. Ele grava várias músicas bossa e ele canta ainda muito mais cheio ao vivo do que gravar, certeza. Porque houve um período em que praticamente Bezotava tem repertórios muito assente na boa música. Uh-huh. Vários cantores na sala mesmo teve um bom período, que eu saiba, a cantar bons temas. Mas não vou te sentir isso quando tu é que te ouves pessoas que até querem postar na temas inéditos, uma malta na sala. Tinha esse hábito, essa tradição de fazer isso? Opa, é sempre uma alegria hoje qualquer pessoa está cantando boa música. E principalmente a hora que cantou de nível de Mirri. Uhum. Mas a mim tinha uma altura o cuidado que sempre que fazia uma música. Uhum. Entababa na um de as bares de altura. Uhum. Não tocava para hoje a mão que pessoa se recebeva. Uhum. Era sempre o termómetro. Uhum. Para medir a temperatura. Não tem gente na porta, pode abrir a porta lá de favor, não tem como pessoa na porta. Que também está ali para chamar. Era mim que estava-te com que na porta. Então, minha compadre Antero, moquinho-se-te. Saúde de nho, moquinho-se-te. Na América, gosta-se de frio, né? Então, foi com grande alegria que me recebeu um telefonema de Zé Luís, que por acaso nunca tinha falado com ele também há tanto tempo, que fazia-me esse convite de bem ter essa conversa, mas boa. E é sempre complicado falar uma pessoa sabendo que de facto boca está ali, boca está lado de lá, né? Mas também tenta expressar o que bem na alma e o que me lembramos nas convivências já é de tanto tempo que tem tinha coisa que te bate desvair ou te bate a passar para outros zonas do cérebro, de ficar na backup, às vezes eu nunca conseguia ceder a ele. Mas isso é para dizer que para mim é um privilégio enorme ter tido na minha vida, primeiramente como amigo, sempre não tive um tratamento de muita amizade. Não tive um tratamento sempre de irmandade para além da parte cultural, musical, que está ligada a nós, eu também, mas não tinha uma amizade, não tenho ainda uma amizade, não sou uma boa, mas tudo boa família. E então, também li só para desejar para já uma recuperação, como sabe, gríssimo, outra atravessão, fase de saúde. Menos boa, mas como sabemos, o boi é um gajo guerreiro, como sabemos, vou-te acabar por aguentar, vou-te acabar por levantar e vou-te acabar por derrotar essa doença que está perseguindo. E pronto, hoje quando, antes de domingo, comecei a gravação, tive-te a pensar nas passagens que não tive junto, então lembrou-me alguns que na nossa convivência musical não tive. Vou-te lembrar uma vez que não estava a tocar, não foi daqueles primeiros pessoas que está a tocar no hotel ali na sala. Vou-te lembrar uma vez que não estava a tocar num dos hotéis na Santa Maria, então não estava a andar de mesa em mesa a tocar e a cantar. Então não cheguei na mesa onde é que estava um casal, então me arranca com grande basofaria, arranca naquela música Moreninha Sem Par. Que aquele moço de Jobão, eu falei, sem par.
Não te lembra de ali? Six Stop! Por isso eu lembro, a menina está a rir. Então, foi tanto convivência de tudo de conjunto, desde o tempo de clave de sal, Asa Band, que não toca tudo por aí, não toca na São Vicente, no festival de Bia das Gatas, então, e tanta coisa que às vezes nunca te consegui, também consegui lembrar tudo nas passagens, também ficou-me, se calhar, maior parte, também fica sem falar, mas também, e, que tem necessidade nós dois não saber de nossa convivência, de nossa amizade. Mim, estou considerado um daqueles melhor compositor de Cabo Verde. Tive o privilégio de cantar inúmeras músicas que vou fazer. Não tive a oportunidade até de ter parceria numa música que me tem grande orgulho, que é uma letra que me fazer e que boa música. Enfim, tanta coisa que de facto é praticamente um vídeo inteiro. Mas, pronto, não estou nessa brincadeira desde. Nunca tenho lembrado, né? Mas se calhar desde de 20 e qualquer coisa, 20 e tal anos, assim, já não está com 60. Bom, já vou dizer, quase 80 aqui, mano, sempre vou por aí, muito mais bebido do que mim. Então, não só aproveito as oportunidades para dar um grande abraço, um abraço bem forte, te desejo uma recuperação o mais rapidamente possível e muito espero volta ao convívio de nós, amizade, mais de perto. E até um dia, um grande abraço. Força aí. Mihi Lobo, portanto, um companheiro de palco, um companheiro também de convivências, à moda de Jetsal, de certeza absoluta. A moda de Jetsal, de facto. E que tem, se não bem falar de aquela convivência de sala, é para fazer mais um programa, né? Não, aquela. N programas. Uhum. Na boa história de vida, particularmente na sala, está destacando uma figura com quem também a Besoto foi um parceiro a nível de. Projetos musicais, a nível de composição, sobretudo. E quem que, Boma, quem que partilha composição, ele, composição mesmo que vá longe e que naquela fase inicial de boa carreira como compositor mais forte. Quem que era aquele parceiro que tinha? Eu tive um parceiro lá na música tradicional que depois. Tonecas. Tonecas Marta. Tonecas Marta. Tonecas. Por acaso, há duas semanas não fazia música junto. É mandar um letter, uhum. Pôr música. Portanto, Tonecas desde o tempo de Cacimba de Madrugada. Desde o tempo de Cacimba. Ele sei de sal dias ambas, a gente sabe que continua até a lembrar dele. Lembrei dele sempre. Preciso de abrir porta, por favor, mas tem gente na porta, ok? Está alguma na porta. Não de amigo, nem com compadre. Inclusivamente é fazer música para a minha filha, não tem música juntada, grava músicas de céu, e a Antara é de que é os melhores compositores de Cabo Verde, tem músicas emblemáticas acima Doce Guerra. Então manda um abraço e para cumprimentar, Flama, não sei de fazer um trabalho, embora de à distância, um dia que está com a música, um bolero, que escreve. Também não ter um abraço e que se regresso para a praia para ser o mais breve possível. Grande Tonecas Marta. Grande Tonecas. Grandes lembranças, muita convivência. Um irmão, né? Te lembra? Põe o microfone mais perto, por favor. É um irmão e. É de que ser esteiro que mais,
mas fascina, é capaz de passar o noite inteiro a cantar. Uhum. sem repetir música. Uhum. E tinha um repertório que nunca mais acaba. Concheva tudo morno, se calhar. E depois era um cantor. Aliás, aquela família Marta, eles não se crê para cantar e jogar bola. Tonecas era um grande cantor e ser mulher. Ana Emília era também um grande cantora. E Cacimba era, no fundo, uma adorável brincadeira. Uhum. Para mim, Cacimba, ensaios, na verdade, era tocatinas. Uhum. Era paródia, não chamava-se não. Paródias. Paródia. Paródia. Compadre, te inventava um comida qualquer e grogo, nem se fede. Também, que um dia, até por acaso, não escapa, para naquele dia, nunca sabe porquê. Carga de água, um saco de serviço, um capu de bem que é da rapaz macaco. O Vino fala agora de mais um pormenor importante. Quem que é o herdeiro na música? Direto de Bo? Direto de mim? Quem que é o herdeiro na música? Dentro de casa, ou tem herdeiro na música, ou tem alguém que se segue pisadas? Não propriamente. Herdeiro na música? Na música, na música, sim, minha sim. Filho. Bo filho. Caunda. Caunda, portanto, menino de sal. De sal. Que está na praia agora. Sim, bom rapper. Exatamente. Besouro, pode abrir em porta, por favor. Alô, Santos Spencer, Caunda Simas, estou com aqui na porta, diretamente dali da Praia Capital. Antes de mais, para dar os parabéns para esse programa de Bossa. E que de facto tenta ser um mantra para levar histórias e percursos de vidas de pessoas fantásticas que merecem ser conhecido para o mundo. Modo é caso de esse convidado hoje, Antero Simas, minha pai por sinal, e papá, antes de mais dou um forte abraço e expressa mais uma vez minha grande amor, imensurável até diria, e admiração de esse filho, para tudo o que bo representa e que bo te representa para mim, para a minha vida. Bo é de facto minha pai herói, minha primeira e grande referência desde sempre. E uma escola de vida para mim, Bo e Dona Mariana, certamente se me fazer alguma coisa de bem, de bom na vida, dever a Nhoce e a tudo o que Nhoce representa para mim. E deseja que esse programa te sirva para mostrar um bom legado musical, é também para muito para além de Doce Guerra e pessoas que conche e que passa até hoje, aquele músico versátil e cidadão do mundo que boé e que esta prende admirá-lo e amá-lo cima nós, boa família e bons amigos que concheu. E pronto, deixa a porta aberta para outros alguém, para mostrar mais alguém que conco na porta para falar. Um beijo, pai, e muita saúde para no gozar por muito mais tempo. Palavras do filho, diretamente da praia. Vou ter acompanhado sempre se carreira musical, né? Ele grava disco, ele fazer espetáculos. Mas no diazão que ouvi falar nada nele na música, tá? Serviço. Vida profissional que te permitia até naquela fase, apostar na carreira profissional. Uhum. Mas não tem mais um conquidura na porta. Não sabemos ter mais alguém com quem na porta. Olá, me mirem-me cimas, que também estava de conquim na porta, para mim dar para aquele bracinho.
Bom, me deixo pequenino, tenho tio memória de tio admiração para papá, tio. Tive na minha adolescência, tive uma adolescência um bocadinho rebelde, um bocadinho rebelde, tio. E realmente hoje não se senti tão, tão grata de ter família que tem pai que tive. Fazia um percurso académico um bocadinho atribulado, sempre te pesca de alguma forma, mesmo inconsciente, te tenta compensar de alguma forma para a minha rebeldia, te para áreas que na altura me para a área de informática, onde é que realmente que é nada a ver com mim, e quando também descobri que realmente tinha grande paixão para a produção, para a cultura. E hoje, graças a tudo o que é que um bebê na casa, tudo o que é que o papá proporciona a gente, ser generosidade em querer partilhar sempre aquele que muito na casa, sempre ser generosidade em querer partilhar conhecimento, em querer tiça a gente para nos sonho, para não vá mais além, e me realmente me fruto disso. Hoje me tem esse espaço para um bom menino que, sem dúvida, que reflexo no tudo o que é que o papá te a gente. Em relação a esse tempo que o papá te desafia de doença, não te senti também que o universo está a ser extremamente generoso, manos, família, está a gente a oportunidade de fazer pazes, né? E está a ser um extraordinário, e realmente é tudo beleza, tudo o que é papá. Não tem memória de quando papá estava com pó, inclusive trouxe guerra, onde é que nós não está cantando, te ouves, e hoje não te sentimos aquele que é legado que ele tinha gente, é aquele que não queria fazer, é aquele que não queria trabalhar em prol de Cabo Verde, que é o que sempre não tinha na casa, esse amor para Cabo Verde, essa vontade de contribuir para um Cabo Verde melhor. Obrigada, papá. Obrigada, mamá. Obrigada, meus irmãos. Um beijinho. Obrigada, Spencer, pela oportunidade. Sem palavras, Antero. Emoção fala mais alto, né? O silêncio da emoção. Mas não está a abrir porta porque não está mais uma pessoa, está com quem na porta. Alô, me adora Simas. E era a mim quem estava com quem na porta. E para quem que conheceu-me, é mim que é com o dedinho a pai. E ser com o dedinho a pai, para mim, é no embalo meio jazz, meio morna, coladeira, samba, bossa nova, MPB, e James Brown, e Ray Charles, e Winston Marsalis, e Serões Vasco Martins, e Sintana Mesa, estou a ouvir partes da Zeca, tinha Reinalda. É lembrança de Bana, te brincar e te Eu lembrança de um casa que acolhe tudo e todos, e receber tudo gente com um abraço, que música, que conversa, e sempre te explica-se para ser melhor, para fazer melhor, para amar melhor, e tudo que beleza. Por isso, ser filha de Antero Simas para mim é um mar de memórias e muito amor. E muito, muito, muito amor. Minha orgulho que tem limite, que tem tamanho. Minha gratidão é ainda maior. Antero, depois de ouvir os três filhos, que é que botar gosto a dizer, gente, assim, com o pai, que está a sentir, portanto, na palavra de seis filhos, orgulho de pai que as tem? Um grande orgulho. Entendesse disso tudo, mas acima de tudo, um gratidão sem medida. Grande gratidão. Que o que eu falei no início, se calhar se hoje está vivo, é graças a grande família e grandes amigos. Apanhou-se tudo. Amigos. Minha família, um credo, dá um abraço maior que o mundo. Um credo para conseguir recuperar pelo menos
para me fazer nós algumas músicas que nunca é aquele que nós merece, nunca é suficiente, mas para nós tomar como algo que verdadeiramente sai de fundo de mim, de fundo de minha alma, e que toda amizade incrível em nós, Deus te dando tempo de dar nós mais alguma música. Nós entramos agora no último segmento do nosso programa de hoje. Nós também fazemos as habituais perguntas em zigue-zague e ping-pong. Tenho a emoção ali nesse pequeno estúdio que não tem alegria assim. Mas então, nós também fazemos nos zigue-zague de perguntas. Portanto, perguntas soltas, que é ligado um naquele outro. Mas para permitir pessoas expressar e permitir público também conhecer um bocadinho mais que é definições que bota dá para de determinadas coisas na vida. A minha primeira pergunta é para a boa: liberdade. O que é liberdade na boa? Vida. Crença. Cristo. Política. Jogo bruto. Excesso. Ricos. Harmonia. Música. Respeito. Amizade. Cabo Verdeano. Filho de Deus. Música. Alma. Amor. Se calhar é música. Quem que é Antero Euclides Simas Correia e Silva? Essa é a minha última pergunta. Filho de Edith Mariano Simas e Anastácio Filinto Correia Silva, que cria na Platão na praia, teve felicidade de ter grandes amigos que levam para a música, falamos todo na música. Então, nós de meninência, agora está falado, foi metido na música, para mim era futebol e música. A mim nunca sabia jogar futebol, nunca tinha jeito nenhum, aliás, jeito nenhum. Na minha rua está atrás meninas para jogar, que está atrás. Então, teve de pegar na música. Tinha 8, 9 anos, minha gaita de boca. Ainda toca na paródia, depois me pega no violão, mais ou menos foi isso, 10 anos. De quem teve felicidade de fazer aquele grupo, tal grupo que vem da Paulos, que no começo toca, inclusive, nas festas religiosas. Primeiro festa que não toca a sério, que não fica contente, foi em primeira parte do show da Voz de Cabo Verde. Minha última pergunta, neste caso, qual é que é a boa missão? Missão de Antero Simas. Tenta espalhar amor. Tenta ajudar a construir um mundo melhor. Se possível, um mundo em que no estudo não tem respeito para quem loto, e no estudo da partilha em harmonia nos bela música de Cabo Verde. Muito obrigado pela boa presença no nosso programa interno. Te senti profundamente gratificado por ter partilhado a boa vivência, partilhado boas histórias e ter feito revelações. Esse programa hoje foi de revelações grandes e me espera que Bota continua nesse processo de recuperação. Tu é claramente Bota recuperar na conversa, no sentido é de recuperação, fé, esperança e força. Portanto, um abraço em nome, no nome de toda a equipa que te produziu esse programa, e me tenho certeza, um abraço de Cabo Verde para boa. Muito obrigado, Antero. Um abraço espanhol e muito obrigado pela oportunidade. Obrigadíssimo, ok?